Equipa pra Gabi pra cantar de rede, coleiro pra fazer a coleira pra tapa, dá da Bahia. Eu dizer que era pra, pra fevereiro. Então tá de começar a dar casada agora, trabalhar. Tá pra liberar pra tua, liberou pra tua, nem pra morar na rua. Porque o problema era na rua é a vista viária. Decreto, virou decreto, acabou. Decreto, é.